O que é uma clausura? A palavra clausura significa fechado ou até mesmo confinamento. Então, por isso que nas residências dos religiosos consagrados, por vezes há um espaço destinado para clausura, que é um espaço onde acontece a intimidade da vida da fraternidade, onde, por exemplo, há os espaços comuns, também os corredores dos quartos, onde os religiosos também convivem durante o seu dia a dia. É claro que na clausura também se recebem os visitantes e assim por diante, mas é o espaço destinado também para a intimidade da fraternidade. Nesse sentido, em todas as nossas casas, nós temos sim também um local onde nós não recebemos todas as visitas. Esse é o espaço da clausura também nas casas das famílias e assim por diante. É claro que muitas das nossas fraternidades não são no estilo de um grande convento, mas resguardam também essa ideia da clausura como um espaço aonde as pessoas convivem, mas que é mais um espaço familiar. Nesse sentido, o dia que você então for recebido num convento franciscano ou outro convento e ingressar e estar no espaço da clausura, saiba que ali é o espaço aonde a vida fraterna acontece, mais especialmente na intimidade. Se você tem mais alguma dúvida sobre o carisma franciscano, escreva aí nos comentários. Paz e bem.